Primeiramente, minha reverência, meu Guru Pada Padma, Italida Pravistam Vishnupada, Ashtotarachata, Shishimado Bhaktivedanta, Shilavamana Goswami Maharaj, e também a Italida Pravistam Vishnupada, Ashtotarachata, Shishimado Bhaktivedanta, Shilanarani Goswami Maharaj, aos pais lotos deles que concedem todo o destemor, ofereço meus Dandavata Pranamas prostrados. Depois disso, também minhas reverências a Nitya Pravishtam Vishnupada, Ashtotarachata Shila Bhaktivedanta Swami Maharaja, e também a todos os sannyasis presentes aqui, aos Vaishnavas e Vaishnavis, a todos os devotos, todos aqueles hábitos em Avirin Harikata, as mães que são muito afetuosas, aos pés de lótus de todos. Eu ofereço meus Dandavata Pranamas apropriados. Por favor, aceitem minhas reverências. Hoje, o assunto do tema aqui da Assembleia é sobre o amor de Braja que Gurudeva veio dar. Esse assunto foi explicado por diferentes devotos de forma belíssima hoje aqui em relação e manifestaram o amor de Gurudeva. Só os associados de Shrimati Radhika podem glorificar apropriadamente as glórias de Shrimati Radhika. Na Devam Devam Archayet. Se você for adorar um semideus, um deus, você tem que ter também aquele mesmo plataforma de deus, de semideus. Por exemplo, no Archana Dipika, logo no início está explicado. Para você adorar um semideus, você tem que ter aquele bhava, tem que estar na mesma plataforma. E qualquer bhava que você tenha, esse bhava acaba sendo exposto. No sentido, por exemplo, o que quer que você coma, você vai arrotar aquele sabor, ou aquele gosto, dependendo do que você come. Então, qualquer bhava que você tenha dentro, de alguma forma ou de outra, ele vai se, como é que chama, se mostrar. Mesmo que você tente esconder, ele vai acabar sendo evidenciado. Bhagavan, ele quer se esconder, mas o devoto vai e revela Deus. Já o devoto, ele quer se esconder e Deus vai e revela o devoto. Então, o significado é o seguinte. Quem quer que tenha esse bhava no coração, de uma forma ou de outra, esse bhava acaba sendo exposto, revelado de alguma forma. Não vai ficar dentro do coração, vai acabar saindo. Um exemplo, por exemplo, saber que o oceano ele é chamado de Ratnagarbha, o ventre das joias preciosas, das pérolas, porque tem pérolas e joias dentro da água do mar. Só que para você poder pegar essas joias valiosas, você tem que mergulhar no mar, né? Então, quem é um mergulhador profissional ou muito perito consegue mergulhar na água do mar e vai lá nas águas profundas do mar, onde tem várias pérolas e pedras preciosas, ele vai, pega e traz para a superfície. A Chaitanya Charitamrita explica isso muito bem. Sakya, Vatsa, Vatsalya Madhurya, todas essas bhavas sendo manifestas. O que eu quero dizer com isso é o seguinte. Gurudeva era um associado eterno de Shrimati Radhika. Não há dúvidas disso. Que ele era um associado eterno de Shrimati Radhika. Será que alguém está ao vivo poderia compartilhar esse link no WhatsApp Brasil? Vanamadurya, para o pessoal ver ao vivo? Enfim, o Sanjaya Prabhu falou uma coisa que me fez lembrar uma coisa. Seguinte, que
Srila Bhakti Divyanjanarada Goswami Maharaj é um associado muito eterno e querido de Srila Bhakti Siddhanta Prabhupada. Vocês talvez tenham visto ele, Srila Bhakti Divyanjanarada Goswami Maharaj. Ele vivia lá na Bengala, em Gorakhpur. Quem deu sannyasa para ele? Srila Bhakti Vaibhava Puri Maharaj. Acho, Bhakti Kamal Govinda Maharaj. Então, a gente foi no tempo dele, porque Bhakti Divyanjanardana Maharaj, ele e nosso Gurudeva, Srila Vamana Goswami Maharaj, eles tinham muita amizade um com o outro. O Gurudeva, às vezes, ficava no tempo dele. E com o Srila Gurudeva, a gente também foi lá em Kharagpur. E lá tinha Harikatha, a gente ouvia Harikatha. Especialmente Srila Bhakti Divan Janardana Maharaj, na época do Brajamandala Parikrama, ele sempre vinha, ele vinha. Ficava, às vezes, um mês e meio no tempo de Mathura. Nesse contexto, a gente está falando como que Bhakti Divan Janardana Maharaj, ele sempre falava a mesma coisa. Ele ficava falando assim, Havrishabhanu Nandini, Havrishabhanu Nandini, e chorava falando o nome de Shrimati Radhika. E ele nunca fazia o parikrama com sapato, ele nunca andava em Vrindavana com sapato. Mesmo que ele já era já senhor, tinha 70, 80 anos, mas ele sempre descalço no Dhamma, cantando o santo nome de Radharani, Havrishabhanu Nandini, Vrishabhanu Nandini, e rolando no chão. A gente viu também fazendo a parikrama de Govardhana descalço. O pé dele se machucava com espinho e sangrava. Pujapada Premananda Prabhu serviu muito ele. Então, Pujapada Bhakti Divyanjanardana Goswami Maharaj, quando quer que ele falasse Harikatha, ele sempre glorificava antes a glória de Srila Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj. Eu sempre observava isso. Ele dizia, ah, Sipad Narayana Maharaj, ele é um associado íntimo e querido de Srimati Radhika, Nidhyajan. Porque sem ser Nidhyajan de Srimati Radhika, quem pode glorificar Srimati Radhika? Não adianta só você ler as escrituras e glorificar, isso é uma coisa. Mas, de fato, você manifestar esse bhava do seu coração é só uma ser... Só uma pessoa que de fato tem realização desse humor de Shrimati Radhika e um associado de Shrimati Radhika consegue de fato sentir esses humores. Não é uma coisa que você decorar e cuspir aquelas palavras. Não é isso. Então, de Bhakti Divyanjanardana Maharaj, ele glorificava Gurudeva muito. Especialmente na época do Radhashtami, quando tinha discussões sobre o Radha Tattva, belíssimas discussões. Em Mathura, vários grandes pânditas vinham no tempo de Mathura para essas assembleias religiosas, como o Vasudeva Chaturvedi, Manohalal Shastri. Vários grandes santos vinham. Nessas assembleias, todo mundo dava palestra sobre Radha Shrimati Radhika. E, no fim, Gurudeva, Srila Narayana Goswami Maharaj, quando ele dava conclusão, ao ouvir a palestra de Gurudeva, toda a assembleia daqueles pânditas, todos, glorificavam tanto, tanto Gurudeva. De fato, como que Guru Maharaj é um associado eterno de Shrimati Radhika? Não há dúvida que ele é um Nidhyajana associado eterno de Shrimati Radhika. Então, os livros que apareciam depois que Gurudeva desapareceu, ficou conhecido que Gurudeva era Ramana Manjari. Mas mesmo quando Gurudeva estava manifesto nesse mundo, alguns devotos sabiam muito bem que ele era Ramana Manjari. Porque a gente sabe que quando o Gurudeva dava aula sobre o Jaivadharma em Mathura, por 5 anos, sem parar, Gurudeva deu aula sobre o Jaivadharma em Mathura. Tada Sandarbha, Krishna Sandarbha, Priti Sandarbha, Bhaktra Santasindha também. Ele dava aulas especiais sobre isso. E aí, especialmente quando tem a história sobre Ramana Manjari no Jaivadharma, a gente observava que Gurudeva ficava, começava a chorar. Radha e Krishna estão descansando e está já no fim da noite. E aí vem a macaca chamada Kakati, que é uma macaca velha, macaca fêmea velha. E
E ela vem e ela começa a atrapalhar o sono de Radha Krishna. Aí o Gumasaki vai e fala: Ora, Mani Mandiri, esse é o seu dever, sua função, esse é o seu seva. Vai e cala a boca dessa macaca, ou castiga essa macaca, repreenda essa macaca. Quando o Gurudeva falava esse Harikata no Javadharma, que cita o nome de Ramana Mandiri, Gurudeva ficava totalmente absorto em bhava. Então, Gurudeva diretamente Ramana Mandiri. E Gurudeva, às vezes, ele escreveu também sobre isso de forma. Ou seja, ele deu essas indicações. Com a própria letra de Gurudeva, ele escreveu para os seus devotos queridos, ele escreveu. Tem esses escritos de Gurudeva que ele disse que ele era Ramana Mandiri. Está escrito. Quem pode descrever os bhavas de Shrimati Radhika? Só as mandiris, ninguém mais. Especialmente na época do Navadvipa Parikrama, quando teve a celebração dos 500 anos de Mahaprabhu, lá em Navadvipa teve uma super assembleia gigante por um mês em Navadvipa Dham. Em vários Gauriamatas, vários tempos teve várias assembleias sobre a contribuição e a especialidade de Mahaprabhu. Vários pânditas foram convidados, eruditos, pessoas versadas. Eu lembro que lá na Devananda Gauriamata também teve uma assembleia, e naquela assembleia, grandes pânditas vieram. Todos eles começaram a dar palestra em sânscrito. Os pânditas de Navadvipa não são ordinários. Eles começaram a dar palestra em sânscrito. Em sânscrito. E aí, no fim das contas, teve a palestra de Gurudeva no final. E Gurudeva, super humilde, falou: Gurudeva mostrou. Gurudeva, como se fosse a personificação de Trinada Pessoa Nitinada, impressionou todo mundo com a sua humildade. Gurudeva falou: Eu nasci lá na cidade de Jarasandha, Magal Pradesh. Eu não tenho bhakti, ele dizia, Narayana Maharaj. Eu era um delegado de polícia, não sei de nada. Eu nem sei ler sânscrito, ele dizia, disse nessa ocasião. E vocês são tão eruditos, estão aqui presentes, na frente de vocês, todos vocês dando palestra em sânscrito. Eu não sei nem sânscrito, não conheço. Mas hoje, tudo que eu vou falar agora para vocês é o que eu sei, aprendi pela misericórdia do meu guru. O que eu estou falando foi pela misericórdia do meu guru. O crédito é todo de Gurudeva. E eu ofereço isso aos pés de Gurudeva. Quando ele falou isso, todos os pânditas começaram a bater palma bem alto. Gurudeva se mostrou de forma totalmente personificada, doutrinada Pissunetina, mais humilde que a folha de grama. Essa ocasião foi em 1985. 1985. Acho. 86. 1986 foi essa ocasião dessa assembleia, que foi a celebração dos 500 anos do aparecimento de Mahaprabhu. Aí, nessa ocasião, Gurudeva, com a linguagem bem simples, começou a dar palestra sobre Mahaprabhu. Deram para Gurudeva só 10 minutos para ele falar. Mas até mesmo o diretor da assembleia, que estava administrando quem estava falando, os palestrantes, até esqueceu de cortar Gurudeva, porque o próprio diretor da assembleia, como é que chama, a pessoa que está coordenando os palestrantes, até esqueceu de falar para Gurudeva parar de falar, porque foi todo mundo impressionado. Gurudeva falou por uma hora, em vez de 10 minutos, falou por uma hora. Gurudeva citou vários versos do Radha Rasa Sudanidhi. Vários grandes pânditas ficaram totalmente impressionadíssimos. Ele citou esse verso de Radharasa Danidi para Buddhana Sarasvati. Quem é Mahaprabhu? Quem é Mahaprabhu? Quando o Gurudeva começou a dar palestra sobre isso, palestrar sobre isso, e Gurudeva citou esse verso de Prabodhana Sarasvati Radharasa Danidi de forma tão bela.
Os pandas começaram a ficar totalmente abismados ouvindo o Gurudeva falar. E a explicação. A cada 5 minutos, os pânditas batiam palmas, assim, aplaudindo o que ele estava dizendo. Tão belo, tão belo. Esse verso explica, Nayatma Pravachanana Labhyo. De fato, se Deus quiser te dar misericórdia, se você tem a misericórdia de Shrimati Radhika, espontaneamente tudo isso surge no seu coração. Como agora o Sanjay Prabhu falou, o Radhikashtakam de Vishwanatha Chakravarti Thakura. Que lindo esse bhava, Gurudeva explica nesse Ashtakam de Vishwanatha Chakravarti Thakura. De fato, Manjari Bhava está explicado. Gurudeva explicado. Inclusive, o Nikunja Arahasa Stotra de Rupa Goswami. Quando o Gurudeva descrevia esses versos, explicava esses versos na assembleia dos pânditas ficavam totalmente impressionados e atônitos, assim, né? Porque você não vai encontrar esse humor da nossa sampradaya em nenhum outro local. Se você quiser ver a descrição de Rasa, você com certeza tem que ir até Rupa Goswami, ninguém mais. E depois você vai ter que ir até Raghunatha Das Goswami, e depois Diva Goswami Pada. E depois disso, Vishwanatha Chakravarti Thakura. Por quê? O bhava que tem no nosso Guru Parampara é assim, e você não encontra nenhum outro Guru Parampara. Só na nossa Gauriya Sampradaya. O Gurudeva dizia, até mesmo Mayavadi, um impersonalista, o que quer que ele fale? O Harikata dele vai atrair as pessoas, até do impersonalista, se ele falasse sobre Shrimati Radhika. Se esse impersonalista, tudo bem, aceita Krishna, Brahma, mas não aceita a potência de Brahma, a potência de Deus. Mas se esse, até impersonalista, não falar sobre Shrimati Radhika, não tem doçura ou raça no kata dele. Gurudeva dizia, qual é realmente a meta da vida? Esse Vrajabhava que Gurudeva veio dar. Oh, Vrishabhanu Kumari Shrimati Radhika. Dê um olhar de canto de olho. Ou seja, e me faça sua serva. E misericórdia, de olhar de canto de olho, me faça sua serva. Eu nem conheço Krishna. O que é Krishna? Se eu simplesmente obtiver esse olhar de canto de olho de Soslai misericordioso de Shrimati Radhika, eu não nem conheço nem Krishna, não quero nem saber de Krishna. Porque eu tenho olhar de canto de olho, olhar misericordioso de Shrimati Radhika. Se Krishna for o chefe de Vrindavana, ou o dono de Vrindavana, o Shrimati Radhika, ela é a patroa. Então, o patrão, ele ganha dinheiro, ele trabalha, mas dá para a patroa. Né? E a patroa, Sertani, ela vai e guarda todo o dinheiro no cofre. Mas e quem fica com a chave do dinheiro, do cofre? Fica com o patrão ou com a patroa? Fala bem alta a resposta, por favor. Com a patroa. A patroa que tem a chave do cofre. É ou não é? Sertani, que é a patroa, ela tem a chave. Ou seja, tem um homem muito rico que é poderoso. Quem cuida do dinheiro é a mulher dele. Então, Krishna é tudo, é Deus, não sei o quê. Mas se você quiser alcançar prema, você tem que virar. Se você não virar uma serva de Shrimati Radhika, você nunca vai alcançar. Então, misericórdia, sem causa de Gurudeva, está chovendo em todo mundo. Dependendo do seu receptáculo, você vai receber essa misericórdia de Gurudeva. Que nem, por exemplo, a água da Swati Nakshatra, ela cai no mar, em cima do oceano, onde quer que ela caia. Dependendo do seu recipiente, essa água da Swati Nakshatra vai ter um efeito diferente. Quem, por exemplo, está no mar? A ostra, né? A ostra com a boca aberta assim para cima, e a água da constelação da Swati Nakshatra entra dentro da ostra e faz a pérola surgir, né? A pérola. E quando essa chuva especial cai em cima do elefante, é gerada uma pérola na cabeça do elefante.
Quando essa chuva da Swatana Kshatra cai em cima de uma cobra, é gerada uma joia da cobra, Sarpamani. Então, quero dizer é que a mesma água da Swatana Kshatra, dessa constelação da chuva, quando ela cai em diferentes locais, dependendo do recipiente daquele local, daquela potência, vai acontecer um efeito diferente. Então, da mesma forma, nosso Guru Padma, ele está dando misericórdia para todo mundo, ele deu para todo mundo misericórdia. Ele não pensa assim, ah, é meu discípulo ou não, ele não fica nessa. Qualquer que viesse até ele, ele engajava em serviço. Ele engajava todo mundo em serviço. Como Bhaktivedanta Siddhanta Maharaj, Shripati Siddhanta Maharaj. Ele, na verdade, é discípulo de Shrila Bhakti Pramoda Puri Maharaj. Mas depois que o guru dele desapareceu, ele nunca foi para nenhum outro local, ficou só com o nosso Gurudeva servindo Gurudeva. O guru não faz discípulos, o guru faz gurus. Como os devotos falaram também muito bem. Quando você encosta a pedra do toque num ferro, o ferro vira ouro. E Gurudeva, como é que ele era? Ele tocou em todo mundo e fez todo mundo virar uma pedra do toque. Na verdade, Gurudeva transformou todo mundo em uma pedra de toque. Então, a glória de Gurudeva, o amor de Vrádia, a especialidade de Vrádia. Então, Shila Gurudeva, por 60 anos, viveu em Braj. E ele realizou todos esses sumores de Vrádia e saboreou esses sumores. Quem nunca fez bhajana, pregar significa o quê? Você tem que fazer bhajana. Obter a realização, aí você prega. Não é ouviu e falou, não é isso. Você tem que fazer bhajana. Como que o Gurudeva ficava em Braja e fazia muitas austeridades e cantava os santos nomes? A gente viu o Gurudeva. No templo de Mathura, ele acordava às 3 da manhã. Ele cantava os santos nomes. Aí depois ele vinha para Mangalarati. Depois cantava o santo nome. Estudava as escrituras. Eu estou dizendo o seguinte: quando você fala de acordo com a sua própria experiência pessoal, a sua própria realização, isso consegue tocar o coração das pessoas. Quando você fala uma coisa que você vivencia, né, que você realiza. Então, esse Vrádia Bhava de Gurudeva, esse humor de Vrádia, é algo muito valioso. Quem se abrigou nos pés de Gurudeva não são pessoas ordinárias. De alguma de forma, se você tocou em Gurudeva, se você de alguma forma ouviu o Harikata dele, você com certeza vai alcançar a Vrádia Prema. E aqui eu termino a minha fala. Vanchakala Patarubya Chakri Pasinubhavacha. Hare Krishna. Kitne sundar roop se Maharaj ji ne